Observador ou jogador? Observador ou jogador? Observador. O que é jogador? Isso? Hideki, entra pro jogo. Eu ganhei uma mansão em Los Angeles. O quê? Isso é impossível. Se eu fosse você, eu não perderia tempo. Oi, mãe, cadê o pai? Oi, filho. Eu tô ligando pro seu pai, mas ele não atende. Por que você tá chorando? Ele entrou pro jogo e desde então nunca mais voltou. Eu preciso encontrar meu pai. Pra você encontrar seu pai, você precisa entrar pro jogo. Se eu trouxer meu pai de volta pra casa, eu vou poder sair do jogo? Sim. Observador ou jogador? Você tá de brincadeira. Júlia. Oi? O quê? Eu não acredito nisso. Era pro jogo, Oliver. Legal. E meu próximo desafio é te matar.